Pensa que é fácil, irmãos. Não é fácil. É como o pastor acabou de dizer. Tem hora que a gente chega num limite que a gente precisa de uma resposta. E é tão engraçado que Jesus está lá, dormindo no barco, e a tempestade grande vindo sobre a nossa vida, e ele dormindo, e a gente desesperado, correndo para lá e para cá, querendo uma resposta, uma solução. Vamos entrar no jogo de Jesus. Vamos dormir também, descansar. Vamos entregar, não só falar, entregue o seu caminho. Vamos entregar a nossa ansiedade, a nossa aflição nas mãos dele e dormir no colo dele. E aí você vai ver uma luz no fundo do túnel e você vai ver a resposta que ele tem para sua vida. Porque nós temos que lançar ansiedade sobre ele, não ficar apenas em palavras. Precisamos entregar. Eu sei que não é fácil, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de cada um. A pressão foi tamanha, mas fui além do limite com Jesus. Muita dor eu senti.